told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva, bom dia minhas amigas, está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos com gripe, pelo menos eu estou com uma grande gripe. Tive tudo à noite com tanto frio. Parece-me que não era febre, também não vi, mas parecia-me que não fosse. Tenho assim os ossinhos todos a doer, até mesmo os dedinhos, sabe, os dedos das mãos, tudo me dói. Gostei tanto, estive amarrando o cabelinho da Alicia e gostei-me tanto. Quando eu tirei assim os braços para baixo, até chorei com dores nos braços. Enfim, minhas amigas, estamos aqui para mais um dia, não é? Quarta-feira. Estamos a meio da semana e mais um dia aqui para fazer o que a gente tem que fazer, sabem? Nós, mulheres, apesar de termos também, às vezes, essas coisinhas da vida, não é? Essas gripes, essas constipações, também temos muito que fazer nas nossas casas. Apesar da gente estar doente, mas nós é que somos as enfermeiras e vamos dizer, o tripé da nossa casa. Enfim, graças a Deus eu não tenho tosse. Bem bom. Tenho só gripe e a tosse, bem bom que não tenho. Porque já tive as duas coisas e é muito pior. Hoje é 15, também estamos aí mais da metade do mês, porque esse mês é só de 28, não é de 30 nem de 31, portanto, estamos aí 2 dias ou 3 à frente de metade do mês, sabem? O mês de fevereiro está quase aí a voar. Amanhã é o dia das comadres, não é? Esta semana foi uma semana bem cheia. Teve ontem o dia dos namorados e amanhã o dia das comadres. Pronto. E continua a vida, não é? Porque todos os dias temos que fazer as nossas coisas. Enfim. Cada dia a sua labuta, como eu costumo dizer, cada dia temos as nossas coisas para a gente ir fazendo. Não é? Conforme a gente pode. Enfim. Agora, as crianças estão para a escola, não é? Vamos então para o nosso dia-a-dia com o nosso evangelho. Vocês sabem que eu, mesmo assim, eu podia estar na cama, porque eu estou cheio de frio. Bem bom que a gente meta esta cortina aqui, porque aquela janela tem que se abrir logo, porque a gente como lava roupa e seca roupa e... tudo fechado também não pode ser. Temos que ter alguma coisa para entrar ar, assim, para circular na casa, não é? E fica aqui mesmo por trás, eu estou cheio de frio, ainda bem que tenho aqui esta cortina. Sabem? Bem bom que se meta. Porque realmente, quando o tempo está norte, eu recebo um gelo aqui nessas costas, que vocês nem imaginam. Mas pronto, tem que ser, não é? Assim mesmo. Vamos então começar aqui com a nossa leitura de hoje. A leitura, se alguém quiser seguir na Bíblia, está em São Marcos 8:22-26. Começa assim. Jesus e os seus discípulos chegaram a Betsaida. Trouxeram-lhe então um cego
suplicando-lhe que o tocasse. Jesus tomou o cego pela mão e levou para fora da localidade. Depois deitou-se-lhe saliva nos olhos, impôs-lhe as mãos e perguntou-lhe: Veja alguma coisa? Ele abriu os olhos e disse: Vejo as pessoas que parecem árvores a andar. Em seguida, Jesus impôs-lhe novamente as mãos sobre os olhos e ele começou a ver bem, ficou curado e via tudo claramente. Então Jesus mandou-o para casa e disse-lhe: Não entres sequer na povoação. Sabe, minhas amigas, esta leitura, se a gente for a pensar bem nela, quer dizer muita coisa para nós, sabem? E também tem aqui uma abreviatura aqui embaixo, que eu vou ler para vocês. Jesus abre os olhos do nosso coração para a visão plena. Nós, batizados e membros da Igreja, vemo-lo presente e operante no nosso mundo através da força da sua ressurreição. Pela fé, a gente venera-lhe realmente presente no pão e no vinho que constitui o alimento da nossa vida cristã. Sabem? Mas também isto, para mim, esta visão que está a falar aqui nesta leitura, acho que é uma mudança que Deus quer que a gente faça na nossa vida. A gente quer que a gente Deus quer que a gente esteja em uma conversão. Deus quer que a gente se converta às palavras dele. Sabem, exato. Ter uma vida o mais correta possível nem sempre é fácil. Ter uma vida como Deus quer que a gente esteja, diz aqui, Deus quer que a gente esteja outra visão de vida. Deus quer que a gente enxergue realmente o que tem para ser enxergado, visto. Porque a partir do batismo, sabem, nós temos muitas opções na vida mundana, assim se diz na Bíblia, que o mundo é mundano. Enfim, por isso temos o nosso livre-arbítrio, Deus dá-nos a liberdade de nós escolhermos o que queremos para a nossa vida. E desde aqui diz para a gente ver a vida e ver as obras que ele faz com outra visão, sabem? E convertermos a isso é um processo muito doloroso, é um processo muito trabalhoso e não é fácil. A gente converter-se a ele, temos que deixar muita coisa para trás. Muitas pessoas fazem isso, sabem como? Por exemplo, entregar-se à vida de religião, por exemplo, ser padre, ser uma irmãzinha, ser uma missionária que deixa a família, deixa a profissão e vai pelo mundo socorrer quem mais precisa. Viver do dia a dia, sabem? Como eu já disse aqui muitas vezes, eu já vi através de vídeo e não só, também quando eu fiz parte do caminho de uma comunidade, havia jovens que iam até forem para a Mongólia, sabem? Mas iam em serviço cristão, iam em serviço das pessoas e não podiam estar com telemóveis nas mãos, não podiam estar com amigos, sabem? A conversão e converter-se é muito dolorido, principalmente para jovens. Porquê? Porque os jovens a gente sabe que estão muito mais integrados no mundo da net. Cada vez a net
para o pessoal mais jovem. Parece que os arranquem da realidade e levem-lhes para um mundo de fantasias, para um mundo que permite tudo e mais alguma coisa, para um mundo que às vezes os jovens preferem entrar para não encarar a vida como ela é. Sabe, minhas amigas, não é fácil. E então estes jovens, quando vão em missão, só levem os seus documentos, roupinha para o dia a dia e um telemóvel para chamadas, mais nada. E vão em trabalho, vão em missão de ajudar os pobres, sabem? Por isso é que converter-se é uma coisa que não é para toda a gente. Poderia ser, mas muita gente não ia aguentar, sabem? E desde aqui diz que a nossa visão está muito conturbada, a nossa visão está muito centrada em coisas do mundo só, sabem? E a gente não está a ver realmente o que temos que ver. Há muitas coisas aí que a gente poderia deixar andar. Há muitas coisas que a gente poderia colocar a mão, não deixar o outro cair. Sabem? A gente temos que dar ao povo. A gente, cada vez mais pessoas deveriam dar assim testemunhos da palavra às pessoas, para elas irem ao encontro de Deus, porque Deus usa pessoas, usa coisas do mundo para nós darmos a conhecer a outras pessoas que Deus gosta da gente todos. Deus está ali para o que der e vier. Deus não nos abandona, sabem? Deus mandou o seu filho ao mundo para sacrificar-o por nós. E nós, às vezes, nós todos, estamos nem aí para o que se passou há muitos anos atrás. Sabem? Por isso, em todas as leituras, tanto no Evangelho como nas mensagens, Deus está sempre a falar no teu coração. O mundo. Sabem? O mundo. É muito fácil das pessoas se perderem no mundo. Sabem? Muito fácil. E cada vez Deus está dizendo abre os olhos, porque para a gente não se perder. Minhas amigas, eu não estou a chorar. Isso é a constipação, sabem? A constipação é que me faz assim chorar. Não estou a chorar. E quando eu faço assim é porque eu tinha a garganta do batom bem. Desculpa de falar de uma, assim, como é que eu vou explicar? De estar cortada assim, como eu já estava a falar de Deus, agora eu falei de bem. Vocês que me perdoem. Continuando, aqui a gente vai para as mensagens e vamos a ver se nas mensagens Deus fala também no nosso coração, sabem? A leitura aqui das mensagens, vocês podem ver em São Lucas 1,37, em Efésios 3, 20, 21, e está em Salmos 23, do 1 ao 4. Okay? A mensagem diz assim: Vem a mim com todas as tuas fraquezas físicas, emocionais e espirituais. Repouso no conforto da minha presença, recordando que nada me é impossível. Afasta a tua mente dos problemas para poderes centrar a atenção em mim. Lembra-te de que posso fazer imensamente mais do que podes imaginar. Em vez de me tentares orientar,
para fazer isto ou aquilo. Procura sincronizar-te com aquilo que eu já estou a fazer. Sempre que a ansiedade se tentar introduzir sorrateiramente nos teus pensamentos, lembra-te de que eu sou o teu pastor. Isso significa que cuido de ti e que, portanto, não precisas de ter medo de nada. Em vez de tentares controlar a tua vida, rende-te à minha vontade, embora isso possa parecer assustador e até perigoso. É cumprindo a minha vontade que estás mais seguro, sabe? Nós todos aqui, o que é que deveríamos fazer? Deixar sermos guiados por Ele. Mas às vezes somos tão ansiosos, estamos tão amedrontados, às vezes com tanta coisa que se passa no mundo, que a gente nem sequer deixa de agir na nossa vida. E aqui diz que a gente nem sequer imagina o que Deus pode fazer por nós. Portanto, Deus já está a trabalhar contigo. Deus já está a trabalhar comigo. Nós é que queremos as coisas tão rápido que as coisas às vezes não andam para a frente. A gente julga que não anda. A gente julga que não se está a fazer nada. Que a nossa vida parou ali. Mas não. Deus está a trabalhar. Deus está já fazendo algo. A gente só resta-nos esperar. Sabem? E essa espera pode ser muito, pode ser pouco. Não sei. Sabem? Sabem que o povo no deserto também espera muito ano. Sabem? Por isso, minhas amigas, não se perde a fé, não se perde a visão, não se perde a força de vontade que teremos e temos que ter em acreditar que Deus pode tudo. Sabem? Eu acredito plenamente que para Deus nada é impossível. Já disse aqui isso tanta vez. Nada, nada no mundo é impossível para Deus. Deus quer, faz o que tem que fazer. Só que também nós temos que ir aprendendo alguma coisa com isso, essa espera. Às vezes faz-nos tanto mal. Às vezes ficamos aborrecidos com nada que se está a passar. Mas Deus está trabalhando em tanta coisa. Sabem? Tanta coisa que Deus está a trabalhar. Mas só nos resta esperar e ter fé. Esta visão que Deus fala, que a gente tem que ter fé nele. Sabem? Não percam a fé. Vocês que me desculpem de estar assim um pouco mais murchinha. Mas eu não podia deixar passar um dia sem dar esta palavra. Porque Deus merece que a gente se sacrifique por ele, sabem? A gente também não pode estar só a pedir. Temos que também sacrificar de alguma maneira, sabem? E isto não é nada. Estou só com gripe. Tenho dores no corpo, tenho tremor com frio. Mas pronto, tudo passa, sabem? E são coisas que a gente não pode deixar de falar, porque Deus merece tudo e mais alguma coisa. Tudo, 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 tudo. Pronto, minhas amigas. Vamos ficar por aqui. Eu espero que tenha ajudado alguém, de alguma maneira, a ter mais esperança. Se calhar alguém está à espera de alguma resposta. E Deus diz: abre a tua visão. Sabem? Vê com outros olhos, não olhes só para o que tu estás a pensar, olhe em outras coisas ao teu redor. Algo te está a faltar aí, alguma coisa está a faltar. Estás tão obcecado ou obcecada em alguma coisa que não estás vendo nada à tua volta. Se calhar é isso, tá bom, minhas amigas?
Hoje eu vim ficar só pela leitura. Muito obrigada a todos por participarem aqui no meu vídeo. Sempre. Muito obrigada. Tá bom? Muitos beijinhos. E até amanhã, se Deus quiser.